aí, pessoal, tudo bem? Sou Ricardo Hertz e eu toco violino popular brasileiro e eu queria mostrar para vocês qual foi o caminho que eu fiz para chegar na música popular brasileira no violino. Ensinar um pouco de arcada e a acentuação, tucatucu, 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 de como chegar no swing brasileiro. Falar um pouco de samba, né? De shot, frevo e de improvisação. Eu espero que vocês curtam, fiquem de olho que vai rolar coisa muito legal. Valeu!